Olha as 600 aí. Garagem mecânica. Vem à frente, toma bastante cuidado. Vamos ver assim vai. Agora para o GR, sempre dando aquela força também. Olha o Luquinha, vai entrar no controle da moto. O medalhão agora de novo, novamente, girando. Vamos ver, o controle. Isso, novamente, o medalhão. Deixa eu descer ainda aqui no minuto. Beleza, da Lenda Serenade Spin. Olha só, presta atenção. Olha só. Olha só. Opa! Olha só. Ele é que não fez. É a manobra chique, né? O controle foi... Ah, meu Deus do céu. Que negócio é esse? Essa coisa feia com a gente aqui, ao vivo ainda. Que é isso, meu? Olha só, eu treino no peito. Segura, Luquinha. Segura. Olha só, o Luquinha tirou na mão. Ai, meu Deus. Que manobra maravilhosa. Já fez. Ele botou de novo. Olha só. Ai. Ele falou nada. Esse cara tem... Gente do céu! Ai! Vê, Felipe! A rabiola da praia! Ai! Vamos ver agora! 1, 2, levando a bola! O Marcelo estava total confiança na máquina! Ele em máquina brincando! Olha só, Darujo, Montanha! Voltando total lado a lado! Que lindo, sincronia total! Para a equipe adrenalina da longa carrapeta! Opa! Olha no fim! Girou! Opa! Olha só, a equipe adrenalina do Brasil. Empresa máquina. Desfez a descida agora, beleza. Laranja e Montanha, trazendo a festa pra vocês, o pessoal da RR. Lá de Campinas, curtindo. Vem rachão. Vamos ver, vamos ter a máquina. Já veio recair. Quero ver. Olha só. Vamos ver você na primeira. Aí, galera, nós estamos ligados. Estourou da boca toda de aqui entra, tá aí o barulho, tem descer na sala de palmas. Desce das motos. Vem de dentro da fila. E lá vem ele! Cuidado, Rafinha, tem que pôr. O Galão se assustou. Vai, isso acontece. Quando eu fui, eu vou dar Rafinha, tá tudo bem, eu vou dar Rafinha. Isso tá tudo aqui.